Boa tarde, pessoal. Bora jogar cloreto de potássio na lavoura. Vou pegar o bag aqui pra gente abastecer a jogadeirinha, beleza? Levar lá que o trator já tá parado. Muito cuidado, viu, gente? Sempre com o trator traçado. Essa chega aquela, as capotas de sol levantando, poeira subindo, botina sujando.